Urinário. Urinário. Um cachorro danado. Um cachorro danado, né? Urinário. Urinaguinho. Comer, Vinagre. Tá com fome já? Tá com fome uma hora dessa? Hein? Tá com fome uma hora dessa, bicho? Ah, bicho! Vinagre, Vinagre, escala, menino. Tá com fome, menino? Tá com fome, Vinagre? Tá querendo comer uma hora dessa? Tá querendo comer uma hora dessa? Tá querendo comer? Tá querendo comer uma hora dessa, menino? Tem que comer uma hora dessa, Vinagre. Vinaguinho. Ô, Vinagre. Tá querendo comer uma hora dessa? Bom dia, meu. Bom dia, o povo desse Brasil. Aqui é Manuel Levita do Senhor, fazendo esse vídeo aí, né? Pra colocar no YouTube. Sou Manuel Levita do Senhor, fazendo um vídeo aqui pra colocar no YouTube. Eu peço aí, meus irmãos aí, vocês aí do Brasil, inscreva aí no canal de Manuel Levita do Senhor. Inscreva aí no canal de Manuel Levita do Senhor, de Serra do Ramalho, Bahia. Não é Vinagre? Não é Vinagre? É Vinagre. Vinagre, Vinagre. Vinaguinho? Menino. Menino. Tu é pequeno. É miudinho, menino.